Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Nossa Senhora das Dores, podem se sentar, por favor. Bem, lembramos as condições para receber a Sagrada Comunhão. Para comungar é necessário ser batizado católico, inteiramente católico, sem mistura de outras práticas ou religiões, estar em estado de graça, ou seja, sem pecado mortal na consciência que não tenha sido confessado, jejum de pelo menos uma hora antes da comunhão e estar decentemente vestido, como mostrado nos cartazes nas portas da capela. Roupas que cubram joelhos e ombros e tudo o que se encontra entre eles devem estar cobertos. Em qualquer posição que seja, sentado em pé ou de joelhos. A roupa deve ter mangas, não deve ter decotes e não devem ser transparentes e nem justas, coladas ao corpo e nem da cor da pele. Se existem rendas nas partes que devem estar cobertas, que tenham um forro claramente identificável por baixo da renda, mostrando que essas partes estão de fato cobertas. E lembramos também que a modéstia não é somente na igreja, mas pertence à lei moral natural, devendo ser observada em qualquer ambiente na vida. Também com relação à comunhão, lembramos que se recebe a comunhão de joelhos, salvo impedimento físico, sempre na boca, e, portanto, deve-se abrir a boca o suficiente, colocar a língua para fora, apoiado sobre o lábio de baixo, e deixar a cabeça parada. Não movimentar a cabeça nem a boca em direção à hóstia, pois esse movimento pode causar acidentes, uma hóstia pode cair. Também, como fazemos de vez em quando, é importante lembrar a questão das tatuagens. As tatuagens vão contra o quinto mandamento, são uma coisa comparável à mutilação, causando uma mudança, uma mudança definitiva no órgão do corpo humano, que é a pele, que não tem isso como finalidade. Quem fez tatuagens na vida passada deve fazer o esforço de tirá-las e, enquanto não as tira, deve cobri-las ao máximo. Caríssimos, a parábola de hoje é um tanto longa, seria nada razoável tentar fazer um comentário literal, versículo por versículo, hoje, passaria do tempo que nós temos aqui para o sermão. Mas gostaria de fazer alguns apontamentos do sentido literal e depois tirar algumas conclusões. Bem, no mais, é uma parábola suficientemente simples de entender, não muito complicada, né? Essa parábola foi contada por nosso Senhor depois que São Pedro tinha perguntado: Senhor, quantas vezes devemos perdoar nosso irmão? E ele disse: sete vezes, ou seja, muitas vezes. E Cristo fala: não, 70 vezes sete, ou seja, sempre. E ele fala: o reino dos céus é comparável a um rei que resolveu chamar os seus servos para lhe prestar contas de suas dívidas, etc. E a parábola de hoje. Então, essa parábola ilustra esse princípio do perdão que Jesus Cristo assentou diante da pergunta de São Pedro. O que são 10 mil talentos? Bem, um talento são 60 minas e uma mina são 100 dracmas. Uma dracma é um dia de trabalho. Portanto, 10 mil talentos dá 60 milhões de dracmas. Uma coisa impagável. 60 milhões de dias de trabalho na vida. Para vocês terem uma ideia, a construção do Templo de Jerusalém por Davi, com toda a sua grandeza, custou 8 mil talentos. Estamos falando de uma pessoa que deve 10 mil talentos. É uma soma impagável. E ele vai lá, pede perdão para o rei, realmente de maneira assim, desesperada, né? E o rei, que naquela época não era como hoje em dia, não tinha toda essa burocracia que tem hoje, não que seja necessariamente ruim, garante vários direitos, mas a justiça era feita pelo rei. Apresentava-se o processo ali na frente dele, as testemunhas, não tinha muita complicação, não tinha muitos trâmites legais, não. O rei ali na hora decidia como é que as coisas deviam ser julgadas, que tipo de decisão ele ia tomar. Isso aqui fazia as pessoas ficarem mais espertas. Não fazer bobagem, senão vai parar na frente do rei e a coisa é julgada rápido. O caso de Salomão, quando ele vai julgar daquelas duas mulheres que disputavam qual era a criança que tinha sobrevivido, de quem era a criança. O juízo era feito ali mesmo, não demorava anos. A máquina jurídica, legislativa e judiciária do governo era bem mais simplificada antigamente. E ele, então, consegue o perdão ali na hora, de uma soma impagável. Para dívidas, havia a punição por lei,
dentro do Império Romano, de escravidão. Os escravos eram pessoas vencidas na guerra ou que haviam contraído dívidas que elas não eram capazes de pagar. Então, elas e a família eram vendidos. As pessoas eram vendidas e aquela soma de dinheiro compensava em alguma medida o que a pessoa tinha como dívida com o seu, a pessoa que ele tinha emprestado dinheiro. E a pessoa perdia a liberdade para o resto da vida. O escravo é uma propriedade, lembre-se disso, o escravo é uma coisa. Ele é negociado no mercado, ele tem valor de mercado, a pessoa é tratada como mercadoria mesmo. E era isso que aconteceria com ele, a esposa e os filhos. Eles iam entrar para o mercado de negociação de escravos, certo? E ele consegue a misericórdia do rei, tocado pelo tamanho do problema que aquele servo tinha, e ele resolve perdoar tudo, diz, olha, está tudo perdoado. Né, ficou tocado por causa do tamanho da encrenca em que ele estava, falou, olha, tá bom, deixa quieto, fica por isso mesmo. Né? Mas eis que ele sai, acabou de ser perdoado de uma soma impagável. E o outro servo ali também do palácio deve para ele agora, o servo que tinha 10 mil talentos de dívida, deve 100 denários, né? Era o equivalente a... Olha, uma soma pífia, assim, era equivalente a uns 10 dias de trabalho, assim. Né? E ele trata ele sem misericórdia, o agarra pelo pescoço, o sufoca, e diz, você vai me pagar tudo o que você me deve, vou te colocar na prisão, até você só vai sair depois que você me pagar. Né? E as pessoas ali do palácio, os outros servos, ficam assim, perplexos. Falam, ele acabou de ser perdoado de uma soma surreal? E ele trata uma pessoa que devia incalculavelmente menos do que ele devia para o rei. Ele trata assim com um rigor brutal. Não, isso aqui não é justo. E a injustiça é uma das coisas que mais impacta as pessoas. As crianças são facilmente tocadas pela injustiça. A primeira coisa que todo pai ouve de um filho, muitas vezes, é não é justo. Quando meu irmão não sei o quê, mas para mim não sei o quê e tal. A injustiça é uma coisa assim facilmente constatável pela inteligência humana desde criança. Né? E impacta muito as pessoas, a gente vai falar sobre isso, porque é o que faz com que a gente fique indignado quando alguém faz mal conosco. É porque foi injusto. A gente já vai falar sobre isso. Como devemos lidar com essas coisas. E eles denunciam esse servo para o rei, falando, mas escuta, dá uma olhada em que absurdo. O senhor acabou de perdoar uma dívida impagável dele, e ele, por uma coisa que, em comparação ao que ele devia, um nada, tratou o outro com todo o rigor da justiça. E o rei fica uma fera e manda chamar ele de volta. E o condena não só a ser preso, mas a ser torturado até que pagasse toda a dívida. Bem, e Cristo fala, assim também o meu Pai que está nos céus vos tratará se não perdoardes as dívidas que os outros têm com cada um de vós. Veja, tem uma filósofa, bem, ela não é nem um pouco católica, não é escolástico, tomista, São Tomás, nada disso, é Hannah Arendt, né? Ela fala sobretudo de filosofia política. Né? Mas o que é interessante delas, não tô dizendo que tudo dela é bom, não é nada disso, mas ela uma vez falou uma coisa muito interessante, porque ela comentava a respeito da Segunda Guerra Mundial, dos campos de concentração, dos massacres que fizeram com os judeus e com os outros tipos de pessoas no campo de concentração, padres, inclusive. Né? E ela estudou muito Santo Agostinho também, então ela tem boas considerações. Ela faz umas reflexões interessantes. Assim. E ela uma vez disse assim, nós tiramos o mal do mundo pelo perdão. Isso aqui é muito interessante. Repito, não tudo que ela fala está certo, não é isso. Mas essa frase é boa. O mal é tirado do mundo pelo perdão. E agora eu venho aqui a São Tomás agora. São Tomás explica que só existem dois tipos de males no mundo, mal de culpa e mal de pena. Mal de culpa é o pecado. O pecado em si mesmo é um mal. E ele merece ser, então,
punido com uma pena, que é um mal. A pena é um bem no sentido de que expiam a culpa, mas não é gostoso ser punido, é um mal. É um mal relativo, não é um mal absoluto. Um absoluto é ser condenado ao inferno. Isso aqui a gente não pode desejar nunca para ninguém. Mas é possível e até honesto desejar um mal de pena se a pessoa tem uma culpa, porque é justo. E as penas devem ser proporcionais à culpa que as pessoas têm. Inclusive, isso aqui justifica a pena de morte, conforme a doutrina constante bimilenar da Igreja, e bem desde o Antigo Testamento, né? Antes da Igreja. As penas devem ser proporcionais às culpas. E eu pergunto, qual é a pena proporcional a um genocida? Uma pessoa que na guerra matava as pessoas num campo de concentração. Ou mesmo para a pessoa que cometeu um só assassinato, ou para uma pessoa que é um assassino em série. Alguns anos na cadeia? Isso é justo? Uma pessoa que matasse uma criança, fizesse todo tipo de barbaridade com elas, e aí ela ganha alguns anos de prisão e depois sai. Eu pergunto, essa pena salvaguarda o princípio de proporcionalidade da pena em relação à culpa? Acho que não. São Tomás também é da mesma opinião e toda a tradição da Igreja. As penas são proporcionais à culpa, é um princípio básico da justiça. E é por isso que o inferno é eterno. Tem um tipo de sofisma que as pessoas falam, não, mas por que que um ato cometido em alguns segundos ou por alguns minutos merece uma pena eterna? Por causa da culpa. A culpa é infinita. Foi cometida contra Deus. Uma ofensa contra um ser de dignidade infinita acarreta uma culpa infinita. E enquanto você tem culpa, a pena continua. Se a sua culpa é infinita e não foi revogada por um ato de arrependimento da vontade, a sua pena será eterna. Esse é o problema. E a Hannah Arendt fala assim, né, justamente, a gente tira o mal do mundo pelo perdão. Porque enquanto houver culpa porque você não foi perdoado, você terá que ser punido. Enquanto você for culpado, você merecerá apenas. E se nós não nos perdoamos uns aos outros das ofensas que nós cometemos, se nós permanecemos culpados uns diante dos outros porque o outro não nos perdoou, então haverá sempre vingança, haverá sempre retaliação, porque eu continuo sempre vendo a pessoa como culpada porque eu não a perdoei, então eu sempre irei puni-la. E é sobre isso que Jesus Cristo fala na parábola de hoje. Se nós queremos que o mal, bem, isso aqui, lógico, seja tirado do mundo tanto quanto é possível nessa vida, até o fim do mundo, isso depende em grande parte de nós, de perdoarmos uns aos outros, de lavarmos os pés uns dos outros. Como Cristo falou, assim como eu fiz convosco, fazei entre vós. Vocês não veem, às vezes, os padres confessam um ao outro aqui, né? Normal. Ah, quantas vezes fui confessar com um padre e em seguida outro padre, aí fora? E o padre fala, ah, o senhor pode me confessar agora? Lógico. Coisa normal. Lavai-vos os pés uns dos outros. Compreendei o que vos fiz. Assim, se eu que sou o Senhor e Mestre, e vós me chamais de Senhor e Mestre, tendes razão, se eu vos fiz assim, vos lavei os pés, quanto mais vós deveis lavar os pés uns dos outros. Porque se nós não tiramos as culpas que os outros têm conosco, então haverá sempre vingança, haverá sempre retaliação, e o mal persistirá, mal de culpa e mal de pena. Mas se nós perdoamos, a culpa é tirada e a pena também. Uma vez que a pessoa pediu desculpa, uma vez que ela restituiu ou reparou o que ela devia fazer, porque ela deve fazer mesmo, mas uma vez acabada a culpa e uma vez restituída a pena, a justiça pela pena, então não há mais mal, nem de culpa, nem de pena, porque só há dois tipos de males no mundo, mal de culpa e mal de pena. São Tomás é muito claro. E essa aqui é uma das colunas fundamentais da nossa religião, né? Perdoar de maneira sistemática as pessoas. E lógico, se elas não estão arrependidas ou se elas estão dispostas a fazer mal de novo conosco, que nós tenhamos a disposição de perdoá-las. De perdoá-las mesmo, se elas vierem pedir desculpa, né? E é curioso que assim, eu não sei como é que Jesus Cristo falaria essas coisas para o mundo de hoje, porque hoje em dia é muito comum as pessoas serem tão desequilibradas. Isso aqui é muito sério, isso aqui, elas serem tão egoístas e terem tanto amor próprio, que as pessoas mandam mensagem para umas pessoas, olha, desculpa, eu queria conversar com você e tal,
Olha, por enquanto eu não quero conversar, porque você precisa entender que eu me senti ofendida, eu me senti ofendido. Não, bem, é que eu não tive intenção, é sobre justamente isso que eu gostaria de falar. Olha, você pode até não ter tido intenção, mas eu me ofendi, de qualquer modo eu me senti ofendido. Até santa paciência, cara. Mas que loucura. Imagina Jesus Cristo lidando com esse tipo de gente. Não dá para resolver essas coisas. É sério isso aqui? Em nenhum momento, em nenhuma parábola, ou em nenhum momento, quando Cristo fala perdoai 70 vezes 7, dai a outra face, etc., Jesus Cristo supõe que ele está lidando com gente assim. Isso aqui é coisa do... Só no século 20, 21, o tamanho do delírio mental que as pessoas têm hoje em dia, é que é possível encontrar esse tipo de reação quando os outros querem pedir desculpa e os outros ficam se complicando a vida, dizendo, olha, eu, por enquanto não quero conversar com você, ou então, olha, você precisa entender que eu me senti ofendido, mesmo se você não tinha intenção, então não tem como resolver seu problema. Mas aí, bem, vem justamente a questão de como é que Deus vai lidar com esse tipo de gente, né? Vejam, na antiguidade, os filósofos falavam sobre a clemência. Eu tenho todo um livro que fala sobre a mansidão nos filósofos gregos e romanos antigos. É fantástico. Mas nada se compara com... Isso aqui não se compara com a mansidão depois de Jesus Cristo. Sabe que Aristóteles, na ética dele, percorre todas as virtudes, etc. Ele não fala da humildade. Não existe humildade. Humildade é uma coisa, assim, impensável para um pagão. Tal como no sentido de humildade de hoje em dia. Tem uma palavra que ele usa para humildade, mas é outra coisa. Completamente diferente. Não existe humildade entre os pagãos. Isso aqui é uma coisa, assim, divina, né? Só Jesus Cristo e a graça e o sobrenatural para fazer com que a humildade entrasse no mundo. Mas existe também, eles falam da clemência, mas a noção de clemência que eles tinham é bem diferente da nossa aqui. A clemência é louvada como uma virtude, mas uma virtude das pessoas que haviam vencido a guerra, que haviam vencido seus inimigos e que poderiam trucidá-los depois de vencido já. E você, do alto do seu poder, tinha clemência com aquela pessoa que você estava prestes a decapitar. Ali nos teatros romanos, os gladiadores ali, eles, quando um estava no chão, com a espada no pescoço, e o outro jogava a espada no chão, e o povo clamava, dizia assim, oh, clemente, né? Porque, mas ele havia vencido, ele havia humilhado o outro já. O outro estava no estado de total derrota. E aí você era clemente com aquela pessoa. É uma noção interessante e bastante válida, mas bem insuficiente em relação à clemência e à misericórdia católica. Porque a clemência era, então, para a antiguidade, para os filósofos, assim, uma virtude do vencedor, da pessoa que havia esmagado seus inimigos e que os poupava por um ato de imensa grandeza e de realeza. Entre nós não é assim. Jesus Cristo vai tornar a clemência uma virtude cotidiana de todo mundo. Não só do rei que venceu uma guerra. É para todo mundo agora. É outro nível de virtude, hein? E Jesus Cristo fala, se não fizerdes assim, essa virtude deve ser cotidiana. Ela não deve ser privilégio só dos grandes monarcas nas guerras, depois de terem vencido seus inimigos já derrotados. Não, não. Ela faz parte do cotidiano das pessoas. A clemência agora é virtude de todo mundo, não só dos grandes monarcas. E lembre-se, a gente tira o mal do mundo pelo perdão. Senão o mal nunca sairá do mundo, sempre haverá culpa e sempre haverá então vingança e punição. São Vicente de Paulo tem uma frase que ele estava morrendo, né? São Vicente de Paulo foi um grande, um santo fantástico, ele que introduziu seminários na França, sabe? O Concílio de Trento tinha mandado formar casas para formar os padres, né? Na França isso só foi entrar 100 anos depois. São Vicente de Paulo fará isso, né? Então ele realmente, assim, teve um papel na Igreja da França marcante, assim, com relação à formação do clero. E ele, enquanto não tinha seminários, ele fazia uma espécie de supletivos para padres, porque ele encontrava padres em estados, assim, de formação verdadeiramente calamitosos. Ele falava que ele encontrou padres que não sabiam a fórmula da absolvição da confissão. Bem, isso é meio... De vez em quando acontece isso hoje em dia. Eu mesmo já tive, quando estava na faculdade, fui me confessar.
Aí o padre, depois da confissão, o padre fala: tá bom, pode ir embora, Jesus já te perdoou. Eu falei: padre, o senhor precisa me absolver. Não, não, pode ficar tranquilo, Jesus já te perdoou. Padre, o senhor precisa dizer: eu te absolvo dos teus pecados. Não, não, Jesus já te perdoou, pode ficar tranquilo. Eu falei: padre, o senhor precisa dizer: eu te absolvo dos seus pecados. E ele não falou. Eu tive que me confessar de novo. Tem a Santa Paz. Isso aqui, como chamar isso aqui de pastoral? E de achar que os fiéis vão atrás de você, que eles vão na sua paróquia, que eles vão gostar do cuidado que você tem pelas ovelhas. Não tem sentido isso aqui. Bem, mas São Vicente de Paulo, ele estava morrendo. E o padre que estava ali, vários padres em volta, um dos padres pergunta assim para ele, né? Porque ele tinha passado várias na vida, né? Na mão de muitas pessoas. E ele pergunta para São Vicente de Paulo assim: meu padre, o senhor perdoa todas as pessoas que já te ofenderam? Porque quando a gente é padre, a gente aprende que no leito de morte ali, ou quando você vai confessar um doente, às vezes a pessoa está muito fraca, ela não aguentaria uma confissão geral. Não tem nem impossível, a confissão se tornaria um peso insuportável para ela e ela não teria condições físicas de falar todos os pecados dela. E então, o padre pode se contentar com um ou outro pecado. E como a pessoa está impossibilitada de falar todos, ele pode absolver. Lógico, um caso excepcional, não é o que acontece no dia a dia. No dia a dia tem que falar tudo que se lembra mesmo. Mas a gente aprende que, bem, você poderia fazer qualquer pergunta: ah, você mentiu, você perdeu a paciência, bem, para obter alguma matéria para ser absolvido. Mas, na verdade, a gente aprende que a melhor pergunta a se fazer, e até a mais necessária, é de perguntar para o doente ali se ele perdoa os seus inimigos. Porque isso aqui é uma condição sine qua non para ele ser perdoado. Imagina que essa pessoa está arrependida que ela mentiu, ou então que ela teve alguma vaidade, etc. Mas ela morre sem perdoar seus inimigos. Essa pessoa vai para o inferno. Jesus Cristo é muito claro na parábola de hoje, não vou repetir o final dessa parábola. É uma condição, está no Pai Nosso, uma condição para sermos perdoados. Então, todo padre zeloso, na hora que ele está ali com o doente, ele pergunta assim, dentre todos os pecados possíveis, ele pergunta se ele perdoa as pessoas que o ofenderam ao longo da vida. Senão, não tem absolvição. Isso aqui é muito claro. Não é possível absolver uma pessoa em confissão se ela não perdoa os inimigos dela. E São Vicente, e o padre perguntou isso para São Vicente Paulo, né? E São Vicente falou: padre, nunca ninguém me ofendeu. Mas fantástico, cara. Ele não se recordava de alguém que o houvesse ofendido, mas ele tinha passado várias na mão de muita gente, né? E ele falava: padre, nunca ninguém me ofendeu. Mas que fantástico isso aqui, né? E esse é o nosso espírito católico, né? De amai-vos uns aos outros e perdoai-vos 70 vezes 7, né? E que a clemência seja uma virtude cotidiana na nossa vida, que tira o mal do mundo tanto quanto depende de nós. Lógico, sempre haverá doença, sempre haverá injustiças, né? Mas é necessário saber lidar com elas e realmente se lembrar desse espírito de misericórdia, de perdão. Porque qual é o problema na parábola aqui, desse devedor que devia 10 mil talentos, uma soma impagável? Porque veja, os padres da igreja apontam um problema nessa parábola. Eles falam o seguinte: o rei acabou de perdoar 10 mil talentos. Então está perdoado, hein? A dívida foi quitada. Porque o superior, a quem o dinheiro era devido, aceitou não receber. Então está perdoada a dívida. Então não pode voltar mais atrás. Você não pode falar assim: não, agora eu não quero mais. É igual criança, né? Não brinco mais. Não, não é assim. Se o rei perdoou a dívida, está perdoado. Então não tem sentido ele chamar a pessoa de volta e falar: não, agora eu volto atrás e você tem que me pagar os 10 mil. Já foi quitado. Por perdão. Não tem sentido ele falar agora: não, agora eu tiro o meu perdão dessa dívida. Não, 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 injustiça, já foi quitado já. Qual que é o problema aqui? Não são os 10 mil talentos. Os 10 mil talentos já foram embora, já foram perdoados. É que o modo como esse devedor tratou a pequena dívida que o outro tinha com ele faz injúria à misericórdia que o rei tinha feito com ele. Transforma a misericórdia que o rei tinha feito com ele em uma coisa trivial, numa coisa que não merecia consideração. Parem para refletir um pouco. O rei perdoou 10 mil talentos, uma soma impagável. A construção de todo o templo de Jerusalém custou 8 mil. A pessoa não tinha como pagar, era uma dívida impagável.
Então a misericórdia que o rei fez com ele foi enorme. Uma coisa incalculável. Aí ele vai lá e trata o outro do pior jeito possível por uma dívida incalculavelmente menor. Óbvio que a misericórdia do rei fica desvalorizada diante dos outros servos. É como se ela não valesse nada, como se fosse uma coisa secundária. E isso aqui redundava, tinha como consequência a perda da honra do governo do rei diante das pessoas. É por isso que ele manda chamar a pessoa de volta, e a punição agora de ser preso e torturado é por causa disso, não por causa dos 10 mil. Os padres da igreja falam isso, São Tomás fala isso também. E o nosso espírito, justamente, é o de perdoai-vos, amai-vos uns aos outros, perdoai os vossos inimigos, né? Fazei o bem aos que vos ofendem, fazei o bem aos que vos fazem mal, rezai pelos que vos ofendem, e tirar o mal do mundo pelo perdão, né? De fazer com que a cordialidade, a caridade fraterna reine entre nós de maneira habitual. Esse aqui deve ser o nosso espírito, né? O espírito da capela, do nosso apostolado. Bem, para concluir, como fazer isso na prática? Porque, como eu disse, a injustiça é uma constatação que desde criança a gente faz. E, quando alguém nos ofendeu, de fato, houve uma injustiça. E isso nos revolta, no sentido de que a razão fica indignada diante de um absurdo, de uma coisa injusta. E sempre haverá motivo para alimentar nossa indignação. Sempre que você lembrar e refletir sobre a questão, você terá razão, não foi justo. De fato, o que a pessoa fez com você não está certo. Mas se você se parar só aqui, você nunca vai resolver o problema. Você ficará com raiva para o resto da vida. Você ficará com vontade de vingança para o resto da vida. Você nunca vai perdoar ninguém. Porque, de fato, foi injusto. Mas a gente deve se lembrar, é a lição da parábola, do que Deus já perdoou de você. E pensar assim, não, comparado com o que eu já fiz com Deus, bastaria um pecado venial, hein? Comparado com o que eu já fiz com Deus, isso aqui não é nada, não tem importância. Isso aqui não tem importância. É assim que a gente tem que lidar com as injustiças da vida. Isso aqui não tem importância. Comparado com o céu, ou o que eu mereceria no inferno, isso aqui não é nada, é assim que a gente tem que pensar. Porque se for pensar mesmo no lado da injustiça cometida, que é real, sempre haverá motivo para indignação e para querer cobrar até o último centavo da pessoa. E além disso, bem, sabe como é que são as paixões, né? Quando elas não são regradas, elas fazem a pessoa ficar cega. E a pessoa, ela nunca ficará satisfeita. Ela sempre vai querer uma compensação, ela sempre vai achar que o que já foi dado não é suficiente. E a pessoa vai entrando num ciclo de raiva, de ódio, de cegueira da mente mesmo. E São Tomás fala aqui, um dos frutos da ira é o tumor mentis, né? Tumor é um inchaço. Um inchaço da inteligência. Aquele tipo de problema, de raiva, toma conta da cabeça da pessoa e entra em todos os pensamentos. Incha na cabeça da pessoa e toma conta de todos, entra em todos os lugares. Ela não pensa em outra coisa, ela começa a ficar obcecada por causa da vingança que ela quer. Então, se a pessoa... Isso aí já é passado os limites, já, né? E é um dos frutos da pessoa não ficar alimentando raiva, porque ela sempre vai achar que foi injusto, e de fato foi mesmo, mas é necessário chegar uma hora... Não, já chega. Vamos colocar uma pedra em cima disso. Comparado com o que eu já fiz com Deus, isso aqui não é nada. E deixa eu perdoar a pessoa, deixa ela se acertar com Deus, e deixa eu tocar a minha vida, e deixa eu rezar por ela e que Deus ajude. Com caridade mesmo, de coração. Cristo fala, se não perdoardes de coração, não é meramente uma formalidade, mas você fica guardando uma amargura ali dentro. Então, esse é o nosso espírito, lembre-se sempre disso. Quando tiverem uma ofensa, pense assim, não tem importância. É injusto, mas não tem importância. A Sagrada Escritura tem outra frase no Antigo Testamento, não queiram ser justos demais. Não queira ser justo demais. Dá mais problema do que solução nesse mundo. Nesse mundo aqui não dá para ser justo demais. Exigir justiça estrita em tudo dá mais mal do que faz mais mal do que bem para as pessoas, né? Lembre-se sempre, não tem problema comparado com o que eu já fiz com Deus, com o que eu merecia. Isso aqui não é nada. E assim a gente vai perdoando as pessoas, tendo devoção ao Sagrado Coração, comungando por elas, oferecendo a Deus a comunhão por essas pessoas, confessando com frequência,
Ah, padre, mas eu sinto raiva. Se você não alimenta, não tem pecado. Ah, padre, mas eu queria não sentir raiva, eu também. Mas o mundo não é assim. O ser humano não é assim. A raiva aparecerá. Mas se você não alimenta, não tem pecado. E com uma vida de mortificação, chegará até um ponto em que talvez a gente consiga a graça de não ter raiva nenhuma desde o começo. Mas, de maneira geral, a raiva aparece. Basta não alimentar, basta pensar assim, isso aqui não tem importância. E as coisas vão indo bem e você não só não cometeu pecado, como cometeu um ato meritório para a vida eterna. Lembre-se sempre disso, não tem importância comparado com o que eu já fiz com Deus. Isso aqui não é nada. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.